E o governador de São Paulo, João Dória, visitou a região hoje pela primeira vez este ano. Na agenda estavam quatro cidades do Noroeste Paulista. O horizonte verde da produção de cana-de-açúcar faz de Coroados uma importante via de acesso para a agricultura. Só que é preciso mais estrutura para escoar essa produção. E hoje o governador João Dória inaugurou o dispositivo de acesso e retorno do quilômetro 507 da rodovia Marechal Rondon, uma obra que ele chamou de resgate, porque estava parada há tempos. Nós estamos entregando aqui uma obra importante, que ficou paralisada durante quase 3 anos e foi retomada pelo nosso governo logo no início da gestão e entregue agora, nos primeiros dias do segundo ano de governo, em janeiro. A obra, formada por um viaduto que faz a transposição da rodovia com alças de acesso e rotatórias, foi responsável pela geração de 200 empregos diretos. Um dispositivo que faz a diferença no dia a dia de trabalhadores de mais de 38 propriedades rurais que cultivam grãos. Ajuda a mobilidade ao escoamento da produção nesta região, melhora também a mobilidade daqueles que se deslocam de uma cidade a outra e facilita muito a vida dos produtores rurais e também da indústria e do comércio desta região. A quarta-feira foi reservada na agenda do governador, que não veio para a visita rápida. De Coroados, Dória partiu para Birigui visitar as instalações do Speed Park, cartódromo internacional. Ele conheceu os boxes, observou a pista e achou a estrutura de primeiro mundo. Nós fizemos um esforço muito grande o ano passado, com a ajuda do Felipe Massa, entre outros, para trazer para Birigui o Campeonato Mundial de Kart. É a primeira vez que o Campeonato Mundial vai ser realizado no Brasil e será aqui em Birigui, no próximo mês de outubro. Já estamos com o pé no acelerador, preparando a região para que atenda esse público que vem, os pilotos de 42 países que estarão aqui, né? Transformando essa região em uma região realmente focada no esporte, no turismo e no lazer esportivo. Depois de ter acelerado nas pistas do Levante Econômico de Birigui, a comitiva de Dória acelerou para outra cidade, Bilac, onde inaugurou obras de modernização e uma vicinal que liga Bilac, Gabriel Monteiro e Piacatu. A agenda na região foi encerrada em Araçatuba, no anfiteatro da Unip, com a assinatura do repasse de quase 25 milhões de reais para 193 municípios das regiões de Araçatuba, Presidente Prudente e São José do Rio Preto. Os recursos do Fundo Estadual da Assistência Social são destinados à proteção social de crianças, jovens, idosos e pessoas com deficiência em situação de vulnerabilidade. O último compromisso do governador foi uma visita ao SBT no interior, onde concedeu uma entrevista exclusiva ao apresentador Marcelo Casagrande. A entrevista completa você acompanha amanhã no SBT Interior, da hora do almoço, que começa logo após o Bem na Hora.